film canister our informant hid in Spookmate Keep before he died. It contains vital information on Skullface's plan. For now, our only clue is the garbled photograph the informant tried to send us before the end. We're working on analyzing the data, but there's no time to wait. A KGB Spetsnaz squad is after the target as well. Boss, go to Spookmate Keep and use the VI to lead you to where the film canister is hidden. It is paramount you retrieve the target before the enemy does. Olá você, ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, Engile é o que vos fala. E hoje vocês me acompanham em mais um episódio do jogo Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Vocês estavam vendo uma tabelinha que estava aparecendo ali no lado direito da tela. É uma tabela de materiais processados. Tem muita gente que ainda não entendeu essa questão de materiais, então vale a pena comentar. Você precisa de materiais para construir diversas coisas aqui no jogo. Por exemplo, expandir a sua base. Você vai precisar de material biológico, de metal, combustível, etc. Das diversas maneiras de se conseguir materiais no jogo, tem duas bem simples. Você pode pegar maletinhas que você vai encontrar aí pelas missões, ou você pode extrair containers que você também encontra aí pelas missões. Eu cheguei até a brincar com o volume de materiais na maleta e no container. Você encontra uma maletinha pequenininha, uma maletinha de mão. Aí tem 100 de material lá dentro. Aí você pega um container gigante, tem 750 de material. Parece que não faz muito sentido, mas faz todo sentido. É claro, tudo faz sentido nesse jogo. Quase tudo, né? Quase tudo faz sentido. Quando você pega uma maletinha, o material está processado. No container, o material não está processado. Imagina o seguinte, você precisa de cobre. Você pega uma maletinha, tem cobre dentro da maletinha, material processado. Quando você pega o container de cobre, tem o minério de cobre e não o metal cobre. Então você não consegue usar direto aquele material quando você pega o container. Quando você pega a maletinha, o material está disponível para você naquele momento. Pegou a maletinha, o material já está disponível para você construir alguma coisa. Quando você pega o container, imagina que seja um minério de cobre, que tem 2,5% de cobre, por isso que faz todo sentido esse volume gigantesco para extrair tão pouco do metal cobre. Estou usando o cobre de exemplo, é qualquer metal aí que você possa imaginar. Então você extrai o container, vai para sua base, esse container, o material desse container será processado e depois aparece essa tabelinha dizendo que o material foi processado e aí sim o material está disponível para você. Então na maletinha o material está disponível de cara, quando você pega o container você precisa esperar o material ser processado. Eu estou perdendo um tempo, entre aspas, ganhando tempo aqui, procurando, visualizando todos os meus inimigos. Eu tô escutando aqui um barulho de veículo e não tô vendo veículo nenhum. Ah, olha o veículo ali. Eu sabia que eu tava escutando um barulho muito estranho. Mais uma galera, caramba. Vai ser difícil entrar aqui. Eu tô procurando um rolo de filme que está escondido por aí. Um informante escondeu o rolo de filme por aí. Eu só sei que tá nessa região, não sei onde. Se eu soubesse onde está o rolo de filme, seria fácil, porque eu poderia ir stealth, que seria difícil na verdade, porque tem muita gente. Mas eu poderia ir stealth, pegar o rolo de filme e ir embora. Mas eu não sei onde está o rolo de filme. Vou ter que lutar aí com todo mundo. Então o que eu vou fazer? Vou ficar aqui de longe, meter snipada na galera. Vamos ver se funciona? Porque todo mundo de capacetinho, olha só. Eu tô com um rifle e a minha bala não faz nada. Eu nem removo o capacete. Ah, tem um sem capacetinho aqui, esse eu pego. Mas o pessoal tá muito blindado. Mas não tem problema, porque eu trouxe a Quiet comigo. E eu trouxe a Quiet com uma arma muito especial, que é a Borboleta Pecadora. Essa Borboleta Pecadora é uma arma que precisa de um projeto, que eu já falei pra vocês, que está lá na mansão, onde você resgata o Cold Talker. E essa arma é o bicho, é um rifle do demônio, é a arma do capeta. No que a Quiet acertar,
ela derruba. O cara caiu de 4 ali, né? Então é importante você pegar o projeto dessa arma. Essa arma é muito potente. A Quiet atira, e o cara já me viu já. A Quiet atira, e com essa arma da Quiet, ela consegue tirar esse super capacete desses caras aí. Eu vou pra cima, que eu quero que todo mundo me veja mesmo. Porque aí sim, a Quiet entra em ação. Eu quero pegar aqui esse filme, eu preciso recuperar esse rolo de filme, porque tem informações sobre os planos do Skullface. O Skullface já até morreu, mas eu quero saber os planos dele, e tem um helicóptero vindo lá. Não tem problema, porque eu falei pra vocês que a arma da Quiet é a arma do capeta. Derruba até helicóptero, sério mesmo. Se ela der uns 3 tiros aí, 4 tiros nesse helicóptero, ela derruba o helicóptero. Só que o helicóptero me mata também, por isso que eu vou andar rastejando aqui. E lembrando, pra quem tá procurando esse jogo, tá disponível na eVirtua. Tem o link direto pro jogo aí embaixo na descrição do vídeo. Dá uma olhada, a loja super confiável, entrega em todo o Brasil. Tem lá essa edição nacional que tá legendada em português do Brasil. Tem os consoles lá de nova geração, se você ainda não tem, dá uma olhada lá, que eu peguei os meus consoles lá. Então não preciso nem lutar aqui. Eu posso ficar aqui de boa, esperando a Quiet matar todo mundo. Se eu quiser, eu fico aqui de boa, esperando. E por que que eu quero esse filme? Por que que eu quero saber os planos do Skullface se ele já está morto? Bom, dizem que o terrorismo funciona em células, é como uma hidra. Não adianta você cortar uma cabeça que tem outra cabeça alimentando o corpo. Então, mesmo que não vá nascer outras cabeças como acontece na mitologia, existem já outras cabeças que vão nutrir no corpo. Então não adianta você cortar só uma cabeça do terrorismo, não. Quiet, acerta esse cara. Ai, não aparece a opção aqui de mandar disparar. Viram só que tinha uma galera aqui, tinha uma galera. Eu contei aí, acho que deve ter de 11 a 13 caras. Acho que de início tinha de 11 a 13 inimigos e a Quiet já limpou aqui. Não deu tempo nem de eu fazer nada. Eu até queria pegar o cara por trás pra ajudar a Quiet. Olha lá, ela já meteu bala. Ela já acertou um tiro lá no helicóptero. Já tá caindo fumaça, já tá saindo fumaça. Caindo não, porque essa fumaça tá quente, é menos densa, ela acaba subindo, né? Ou não. Mas ela vai atirando e ela derruba o helicóptero. Essa arma dela, por isso que eu falei pra vocês que é importante pegar esse projeto da Borboleta Pecadora lá na mansão onde está o Cold Talker, porque essa arma te ajuda demais. Olha só, não tive trabalho praticamente nenhum nessa missão. Só tá faltando agora derrubar este helicóptero. Vamos tentar ajudar um pouquinho, eu não sei se vai fazer... Nossa senhora, eu sou muito atirador de elite! Dei um tiro de sniper só! Tudo bem que a Quiet já tinha dado vários, mas eu dei um... Olha o helicóptero! Nossa senhora, eu sou muito destruidor de helicóptero! Será que sobraram os destroços do helicóptero? Não, o helicóptero evaporou, evaporou o helicóptero! Caraca, foi o que eu falei pra vocês, né? Você escolhendo bem aí o que você usa, eu tô com um traje aí diferente, que não faz muita diferença, é o traje parasita, que é usado pelos caveiras, eu acho que é a primeira vez que eu mostro traje pra vocês, e eu não atirei aqui no bicho de maldade não, eu atirei pra extrair, eu ganho dinheiro também extraindo animais, às vezes faz parte também, tem objetivos secundários aqui, objetivos opcionais na missão, que geralmente é extrair animais também, então vale a pena. Até esses pássaros aí dando sopa, eu acho que ainda não tinha extraído nenhum pássaro, então por isso que... Ah, tem mais um ali. Você tem que ficar esperto de, assim, por que lado você vai acertar no pássaro pra ele cair do outro lado. Então eu vou acertar deste lado aqui, eu vou atirar deste lado, porque ele tá na bordinha do outro lado. Se eu atiro pelo outro lado, talvez ele caia ali em cima e eu não consigo extrair ele. Ele fica lá em cima. E lembrando pra você que curte o trabalho do canal, já deixa seu like aí no vídeo, não esqueça de clicar no gostei. E se você não está inscrito no canal, inscreva-se. Consoles e Jogos Brasil no YouTube. Todo dia tem vídeo novo aqui no canal. E tem vídeos muito legais, informativos, diferenciados. Vale muito a pena você estar inscrito no canal. Bom, agora é que o bicho pega, porque eu não sei onde esse cara escondeu o filme. Eu vou procurar aqui, porque tá tudo destruído, vai ver ele escondeu... Epa, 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 será que é isso aqui? You've completed your objective. Now get out of the hot zone. Mission info has been updated. E era aquilo lá mesmo, obtive o tubo de filme. Vamos extrair esse veículo aqui, já que eu vim com o meu.
Vamos extrair o veículo do inimigo? Olha só que bacana, o balãozinho. Bem legal. Com esse balãozinho aí eu consigo extrair animais. Vocês viram que eu extraí o pássaro, deve ser uma águia daquele tamanho lá. Extraio veículos, posso extrair até tanques, containers. Então esse balãozinho aí leva de tudo. Bom, pra finalizar a missão, eu só preciso agora sair aqui dessa área de perigo. Essa área demarcada aí que tá meio rosinha. Tinha um quadradão azul em volta e tinha um rosinha, meio rosinha ali no meio, roxinho, sei lá que cor que era isso. Só preciso sair dessa área. Mission complete. Great work. Boss, I have a quick report for you here. We've discovered a radiation leak in the laboratory on the quarantine platform. It's coming from testing equipment we installed the other day. Members of the medical team have been conducting research there, but we'll evacuate them all from the research block to the containment block next to it. Emmerich. There's no need to worry. No radioactive material is leaked, so the contamination won't spread. We just need to seal off the testing equipment. I've dispatched the security team to get the researchers out. I'll keep you updated. E até que foi fácil essa missão, mas foi fácil porque eu escolhi bem o parceiro, escolhi bem a arma do parceiro, no caso a Quite, e dei sorte também para achar o tubo de filme. Achei bem rapidamente. Você poderia pensar em trazer o Walker Gear aqui também. O Walker Gear te daria certa facilidade para derrotar os inimigos, mas não te traria tanta vantagem contra o helicóptero. Então eu acho que a Quite é a melhor pedida para essa missão. Mas basicamente hoje era isso que eu queria mostrar para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixe seu like. Se possível, deixe seu comentário. Não esqueça de compartilhar esse vídeo. Tem o botão compartilhar aí embaixo. É só você clicar. Você escolhe. Você compartilha aí na rede social que você quiser. E assim você apresenta aqui o trabalho do canal para os seus amigos. Hoje vou ficando por aqui. Eu desejo um ótimo dia a todos. E até o próximo vídeo. Valeu, galera. Até mais. Fui!